Pode se aproximar, não? Pode. Tudo bom? Tudo bom. Como é que tá? Tá de boa. Você é um dos competidores, é... não? Como é seu nome? Vitor, Chico, apelido como? Chico. Chico? Chico de Lula. Chico de quê? De Lula. É? É. E a jeguinha, como é o nome? O jegue dele, o nome é Seu Marido. Como é? Seu Marido. O barulho ali tá... Seu Marido. Seu Marido, nome do jegue. Me fala aí, qual é a expectativa para a corrida? Nós batemos primeiro todo mundo aí. Qual é a expectativa para a corrida? A resenha é boa demais. É a primeira vez que participa? Não, todo ano. Todo ano? Todo ano, todo ano. No último ano, qual foi a sua colocação? Segundo. Segundo então, lugar. Então, Chico de Lula. E a Jeguinha? Como é o nome dela? Seu Marido. Seu Marido. Muito bem. Cadê o organizador do evento? Conversava com o Baiuquinha, Baiuquinha é um dos organizadores do evento. Estamos ao vivo aqui já. Tranquilo. Estou aqui com um dos organizadores do evento da corrida de jegue. Baiuca. É Romário, mas o pessoal chama de Baiuca, né? É uma história longa ou como é? Quando eu era muito menino, tinha aquela prova que bebe Baiuca, gente boa. Uhum. E eu novinho comecei a falar e ficou Baiuca, Baiuca, é Baiuca até hoje. Foi. Agora tem um jegue que participa aqui da corrida. Que o nome é Romário, é seu esse jegue? Esse jegue não, esse jegue não é meu não, mas esse jegue é das antigas. É um jegue das antigas. Ele ganhou tudo. Ganhou tudo. Ganhou tudo. Ele foi tricampeão, ganhou tudo, ganhou tudo. Tá. Agora me fala aí, Baiuca, sobre o evento, sobre a corrida de jegue. Você que é um dos organizadores. Assim, São João é uma festa junina onde você tem o pau de sebo, o quebra-pote e... Ultimamente tem se transformado em show noturno. E a gente precisa colocar alguma coisa de dia. E por que não as raízes, né? A corrida de jegue. Aqui vai ter pau de sebo, vai ter corrida de saco. Corrida de saco? É. Então a gente então não volta. É só corrida de jegue. Não, tem pau de sebo, quebra-pote, corrida de saco. Que é pra gente... manter a tradição, né? É, tirar aquele mito que o São João é um show noturno, não. É uma festa junina onde a gente encontra os amigos. A gente tá aqui, vem cá. Você tem ideia? Aqui, vem cá, vem cá, vem cá. Tá aqui, ó. O nome desse rapaz é Ben Jéssica. Ben, como? Ben Jéssica. Ben Jéssica. Conta a história aí. São Paulo veio visitar a gente. Só não jogou no Santos. Porque quem jogava naquela época era Pelé com a 10. Tudo bom, meu amigo? Tudo bem, é a primeira vez aqui em Piritiba, não? É filho. Eu sou filho de Piritiba. Você é filho de Piritiba. Eu sou nascido aqui em Piritiba. Ah. Mas há muito tempo eu estou longe da cidade, né? Moro em São Paulo hoje. Entendi. E vim trazer a família, a esposa, as filhas para conhecer a cidade onde o pai nasceu, né, Sérgio? É? E você é jogador de futebol? Foi jogador de futebol? Jogava nas peladas aqui. É modesto. Dizem que o velho Jéssica era uma grande promessa do futebol piritibano, né? Mas o físico não ajudava também, né, Sérgio? E qual a expectativa aí para a corrida de jegue que vai ter mais tarde? Ah, a gente veio, né, pensando na corrida de jegue, as filhas, né, falando, olha, vamos assistir a corrida de jegue, tá todo mundo ansioso. Tá torcendo para algum jegue específico? Dendê, tô torcendo para Dendê, torcida, tô torcendo para Dendê. E aí, Betão? Dendê é minha jumenta, ali para participar. Mas as filhas do meu amigo Jessé disse que ela já ganha como a jumenta mais bonita, o animal mais enfeitado. Então, já ganhei um prêmio. Então, Beto é um competidor. Sou um competidor. Ô Beto, fala um pouquinho aí da importância de se manter a tradição de um evento como esse aí, da corrida de jegue. Fala aí, você que é um amante do esporte, dos animais. Meu fala amigo, um pouquinho sobre você, depois fala da corrida. Meu amigo, eu desde a adolescência já participava da corrida de jegue. Muitos anos a gente vem participando nas redes sociais, aí você encontra arquivos dessas épocas. Baiuca também foi o pioneiro aqui com a turma. Então dessa remessa já só restou nós, certo? Agora mantém a tradição de São João. Não só a corrida de jegue, como o pau de sebo, quebra-pote e demais. Agora a corrida de jegue atrai, porque o jegue é o símbolo do Nordeste. Verdade. E é uma riqueza você ainda ver animais aqui, porque está quase entrando em extinção. No Nordeste, onde tinha a maior população de jumentos, está diminuindo muito. Verdade. E a gente procura manter a tradição. Muito bem. Roberto,
E a expectativa para a corrida? Você, seu Jeque, tá treinado? Preparou? Não. A humildade. Dendê não sabe correr, é de andamento, é de marcha, certo? Mas eu já tô aqui, já tenho um palpite para o prêmio do jumento mais enfeitado. Tem um prêmio extra. Depois deu da corrida. Quem sabe ela resolve quem correr? Quem sabe? A última corrida qual foi com a sua classificação? Nunca correu. Ah, é a primeira vez? Ela não, não a Dendê nunca correu. E a última quem ganhou foi uma jumenta. Foi? A última foi a jumenta de Paulo Neves que ganhou. Aproveitando, Baiuca, fala aí sobre a corrida. Como é a corrida? A corrida tem um prêmio que é pra... Tem primeiro, segundo, terceiro lugar. Tem o animal mais enfeitado. Sim. E... Além disso, a gente criou, assim, uma premiação extra para as pessoas que estão aqui assistindo. Ah, é? Uns mini troféus para presentear, principalmente, já está chegando aí. Está chegando, né? Quando chegar, a gente vai, principalmente para prestigiar as pessoas que vieram de fora. Sim, sim, sim. Como se fosse uma lembrança. Uhum. Agora, Baiuca, primeiro lugar ganha o quê? Primeiro lugar ganha R$250. R$250. Segundo lugar? Segundo lugar ganha R$150. R$150. Terceiro, R$100. R$100. O animal mais enfeitado, R$100. Sim. E os 10 primeiros que chegar na Praça Getúlio Vargas ganha R$50. Ah, ok. Hoje tem quantos inscritos aí para participar? Quantos jegues? Nós estamos já com 8. 8 jegues, né? É. Muito 8. Bem. Bom, eu queria mostrar os competidores, falar um pouquinho com eles e tal. Tá chegando, né? No instante, quando tiver no aquecimento, todo mundo enfardado, como, como diz o linguajar, a gente vai fazer aquela selfie daquele jeito. Ok. E vamos que vamos. Ok. Eu vou dar uma volta por aí, ver se eu converso com a galera, depois a gente volta. E eu quero que você me mostre lá o troféu, as coisas. Pronto, quando chegar, eu vou te mostrar tudinho como é que funciona. Ok. E aí, amigão, quer dar uma palavrinha aqui? E aí, mano? Como é seu nome? Diego. Diego? Isso. Vai competir com o Kijeg? Com esse daqui. Ah, esse aqui, qual é o nome dele? Coronel. Coronel? Isso. Qual é a expectativa aí pra corrida? Rapaz, procurar ganhar aí, né? É? É, procurar ganhar. É a primeira vez? É a segunda. É a segunda? Foi ano passado. O ano passado? Foi. Como é que ficou o ano passado? Quase ano passado, arrumei o jegue, rapaz. O jegue só sabia dormir, nem precisei amarrar. Nem precisei amarrar. Foi? Tava cansado? Tava cansado. Ok, Diego, né? Isso. Boa sorte, Diego. Obrigado. Tem mais competidor aqui? Vamos ver se eu mostro mais competidor aqui. E aí, ficou famoso. E aí, amigão, pode dar uma palavrinha aqui? Pode, amigo. Como é o nome do amigo? Meu nome é Normário Alves de Araújo. Tudo Marinho, bom, 61 anos e vou participar da corrida do jegue. E aí, qual é a expectativa de participar da corrida do jegue? Expectativa que, se Deus me abençoe, ganha o primeiro lugar. É? Né? É a primeira vez que participa, não? Já a quinta vez. Quinta já. Vez? É. E cadê seu jegue? Meu jegue tá aqui. Qual é o nome dele? O nome dele é... Esqueceu o nome do jegue, seu Normário? Mas eu vejo... Vê? Meu primo aqui, Baiuquinha, vai dizer o nome. Da última, ano passado, ficou em que posição? Ele ficou em segundo lugar. Em segundo, foi? Porra. Ah, tá. Ok, meu amigo. Boa sorte na corrida. Obrigado. Outro competidor aqui. Pode dar uma palavrinha com a gente, meu amigo? Tudo na paz, meu patrão. Tudo na paz? É competidor, tô vendo pela camisa, né? Não, eu vou ser o animador da festa. Ah, você é animador, é? A locutora, né, B? A gente vai dar uma locução aí dessa brincadeira cultural que tem nessa cidade de Piritiba, né? Cidade da alegria. Sim. E não poderia ser diferente, não poderia ser normal. Teria que ser engraçado, divertido. E Piritiba tá aqui, né, para atrair, né, os turistas, as pessoas que estão visitando essa grande cidade, alegria. Qual e estamos aqui nome? Nessa brincadeira. Qual o seu nome? Eu me chamo Soró, mas o personagem chama Soraya. Soraya? É, B. Hoje é Soraya, né? Hoje é Soraya, é tudo enfeitado, tudo certinho. É. Graças a Deus, o pessoal se desimpôs para fazer uma festa linda, maravilhosa. Ok, obrigado, viu? Valeu. Ok. A de Ferinha. Como é? A de Ferinha. A de Ferinha é o nome da jega. Qual é a expectativa aí pra corrida? A expectativa é correr e ganhar em primeiro lugar, né, meu amigo? Não posso fazer nada, não, né? E tá bem arrumado já, porque tem um prêmio também pra o Jack arrumado. É, eu sei, mas só que me pegaram... Caprichou na arrumação, festa. Não? Não, fui pendura, não. Vou correr sossegado. O senhor é morador aqui de Piritiba, né? Eu moro em Piritiba, tem um sítio, 5 vazas. É?
aqui povoado de Piritiba, aqui próximo. Sítio Cinco Vale, que é o nome da primeira fazenda. Da aqui, primeira aqui, né? Fazenda. Que primeiro é nome de Piritiba, inclusive, é. É meu sítio, Sítio Cinco Vales. Fica em que região aqui? Aqui próximo, 200 metros para a rua. É. E o senhor, o que, é que você faz lá? Cria gado? É... Não, é o que? Lá eu crio gado, eu crio bode. Ah, cria bode, é? É. A gente pode ir lá Vou gravar? Vou fazer um criatório de peixe agora. Ah, peixe também, é? É. Ah, que bacana. E como é que a gente faz para fazer um vídeo lá, mostrando a criação? Você que marca o dia. Ah, é? É. Vamos marcar essa semana depois de São Pronto. João? Depois eu vou pegar o contato do senhor. Pronto. Tá bom? Valeu, meu amigo. Obrigado e boa sorte na família aí. Boa tarde, tudo bom. Valeu. E aí, amigão? Pode dar uma palavrinha aqui com a gente? Dá uma palavrinha aqui com a gente? Vai participar da corrida? Qual a expectativa aí da corrida? Qual é o seu nome primeiro? Rosenilton. Rosenilton? Rosenilton. É a primeira vez que participa? Não, eu já tive aqui outras corridas. Não, todas as vezes. É? Qual a expectativa aí, meu amigo? É ganhar em primeiro lugar. É? É. A gente vai daqui a pouco. Em 2002 eu ganhei em primeiro lugar. Em primeiro lugar? Em 2003 não deu certo. Não deu certo. O Jegue era brabo, mas agora eu tô no bom. Qual a expectativa aí pra corrida? Ah, é muito boa. É? Qual a importância aí, na sua opinião, de manter essa tradição de corrida de jegue? Rapaz, é muito bom porque assim, eu mesmo gosto muito. Eu só venho pra festa mesmo, pra essa corrida de jegue, eu gosto muito. É. E aí é muito bom, tem que manter, continuar. Ok. E o jegue tá arrumado? Tá arrumado. É porque tem... A premiação em primeiro lugar, e eu quero ganhar em primeiro lugar a premiação do jegue mais enfeitado. É porque tem duas premiações, que é o jegue mais arrumado e eu que cheguei primeiro. Chega, né? Primeiro. Na corrida é três premiações. Três. Primeiro, segundo e terceiro. Sim. E também tem a premiação do jegue mais arrumado, mais, né? Mais enfeitado. Como é o nome do jegue? Canário. Jegue Canário. Vou mostrar ele aqui. Olha como é que tá o jegue Canário. Meu amigo! Boa sorte, viu? Valeu, obrigado. Depois a gente fala no final da corrida. Tudo bem. Valeu. Tá bom? Valeu, obrigado. É você, é, velho? E aí, amigão? Miranda? Dá uma palavrinha aqui com a gente. Qual o seu nome? Qual o seu nome? Romário. Romário? É. Ah, Romário. Romário, esse... Jegue Cambuí. O Jegue é o Cambuí. Epa, papai. Primeira vez participando da corrida? Não, 3 anos já. Já 3 anos? Ano passado ficou em que posição? Foi. Ficou em que posição ano passado? Segundo lugar. É, segundo lugar? Você é daqui de Piritiba mesmo? Sou, natural. Ô Romário, qual é a expectativa pra corrida? É que o carro tá passando aqui. Qual é a expectativa pra corrida? Uma. Expectativa pra corrida, expectativa. O que é que espera da corrida? Não. É? Não. Porque eu não escuto bem. Ah, você não escuta bem, não. Mas tá animado pra corrida? Graças animado. A Deus. Ok, boa sorte, viu? Muito bem. Tô falando com o povo, diga, meu amigo. E aí, meu irmão? Você tava montado, amigo, vai competir? Não vou o quê, rapaz? Pronto, preparado, querendo. É? Como é seu nome? Meu nome é Paulo Henrique. Paulo Henrique? É a primeira vez competindo? Já é o quarto ano. É o quarto ano, é? Quarto ano de vitória. E aí, tá empolgado, tá animado? Animado demais, emoção grande. Qual a expectativa pra corrida? A expectativa é todo ano, né? Primeiro lugar, que vem Deus. Meu jegue tá ali, ó. Qual o nome do seu jegue? É... Seu marido. É o que tá sem cela, é? Não, como é o nome do jegue? Seu marido. Então tem outra pessoa que vai correr com esse jegue. Hã? Tem outra pessoa que vai correr com não, esse jegue. Não, é porque... Não, é do mesmo dono. Ah, o jegue é seu, mas quem vai correr é outra pessoa. Não, é meu e dele, é meu irmão. Ah, é seu irmão, é? Isso. Ah, entendi. Mas quem que vai correr? Eu. É? Tá bom. Mas diz que a fantasia é pro jegue, né? Pra... Sim, mas a gente também representa, né? Tá bem, realmente. Ok, obrigado. Boa sorte, viu? Obrigadão. Valeu. Ô Beto, eu não vi seu jegue. Cadê o seu jegue? Dendê. Dendê. Onde tá lá? Está ali em cima. Tá onde, seu jegue? É diferenciado. É diferenciado? Amarrado. Por que é diferenciado? Porque é a maior que tem no grupo. Ah, é? É. É o quê? É de raça? É uma jumenta pega. É uma jumenta pega? É. É. E ela tá de sombra, batom, tá completa. É? Já li. Um lacinho de fita. É? É. O trem é diferente. Vou lhe apresentar dentro.
Não trouxe o marido, como é que fica solteira, né? Eu tô mesmo. Não tem. E eu quero que você tá rindo, pra me levar um tatuarão ele rindo, viu? Litão também. Aí eu tava meu amigo Denis, rapaz, me diz aí qual a importância de manter esse tipo de evento aqui para a tradição do nosso São João. Haroldo, boa tarde a todos os visitantes, a você, parabenizar você primeiro por esse trabalho belíssimo, acompanho você pelas redes sociais. Esse trabalho que está vindo sendo feito até o dia de hoje é uma tradição, tem que se manter viva. Tradições que às vezes passam despercebidos, né? E hoje a nossa cultura em Piritiba tem essa tradicional corrida de jegue há mais de 20 anos. E hoje tem muito mais jegue do que no passado, né? E você vê a alegria dos visitantes com esses animais. Eu quero até agradecer aqui o nosso secretário Bitinho Timeiro, secretário de Esporte, Lazer e Turismo, por estar dando esse total apoio a esse tipo de evento. Daqui a pouco nós teremos mais quadrilhas também, né? Que as pessoas sempre vêm para prestigiar mesmo esse tipo de cultura. E nós ficamos agradecidos com tudo isso que vem acontecendo e a você mais uma vez por estar aí fazendo esse trabalho belíssimo, viu? Parabéns para você. Valeu. Do evento aqui. Primeiro lugar, esse aqui? Primeiro lugar. Segundo lugar. Muito bem. E o brinde para o público que você falou que tinha? Já estamos fazendo sorteio de algumas camisas, principalmente para crianças. Uhum. A nossa Soraya já fez de duas, e ao passar do tempo vamos fazer de mais. O evento, nessa cidade, cidade da alegria, a prefeitura municipal, a prefeitura ajuda. Faz parte do calendário junino da cidade. Entretenimento. Obrigado a todos os turistas. Conversa aqui com a moradora da cidade. Ela fala da importância de eventos como esse aqui na cidade. Muito cultural. Primeiro, como é o nome da senhora? Desculpa. Marigol Oliveira Santos. Fala um pouquinho da importância desse tipo de evento. Eu acho assim, um evento muito cultural, né? Principalmente para quem gosta, né? É bem legal. Qual a expectativa? Está torcendo para algum competidor especial, né? Não, por enquanto não. É. Eu cheguei agora, mas se tivesse algum, assim, iria torcer sim. Valeu? Obrigado pelo depoimento. Obrigada a vocês. Mais um competidor aqui, como é seu nome, amigo? Jefferson. Qual a expectativa para a corrida? Ver se ganha, né? Hã? Ver se ganha. Ver se ganha, é? É a primeira vez? É. É? E a sua jegue, como é o nome? Bombinho. Como? É um jegue, Bombinho. É um jegue, Bombinho? Deixa eu mostrar aqui. Olha que bonitinho. É Lombinho, é? Bombinho. Como? Bombinho. Bombinho. Ok, boa sorte aí na corrida, viu? Valeu. Eu tô aqui com o Arlênio, ele que é uma pessoa totalmente engajada. Arlênio, fala um pouquinho da importância desse tipo de evento pra cidade, pra região. Um abraço a todos, um abraço a todos vocês internautas. É de extrema importância a gente manter essa raiz, onde a gente tem essa possibilidade de resgatar essa brincadeira junina que todos os anos acontece, já virou uma tradição e que os nossos visitantes têm muito prazer e é muito divertido. Então, fica o convite para quem estiver assistindo, se não teve a oportunidade de vir aqui esse ano, que ano que vem você venha prestigiar e se divertir com essa corrida que todos os anos acontece no nosso domingo, no nosso cenário da Praça Getúlio Vargas. Okay. Um forte abraço e a gente se vê em breve. Obrigado, meu amigo. Vai levar esse jegue aqui, velho. Vai levar esse jegue. O que é que nós vamos esperar desse jegue hoje? Mas isso é
só fazer uma apresentação, diga de passagem, todo mundo está esperando que ele passe. Ele foi o ganhador do ano passado. Estamos aqui com mais um competidor. Qual é o seu nome, amigo? Meu nome é John Lennon. Como? John Lennon? John Lennon. É o nome mesmo? John Lennon? John Lennon. Caramba! É meu nome. É, fiquei sabendo que você foi o ganhador do ano passado, né? Isso, confere essa informação. É? Não nesse jumento. Ah, não outra, nesse jumento. Não, nenhuma outra jumenta. Mas a gente vem numa primeira apresentação entre competidor e apresentador e vamos fazer valer a pena. Como é competidor e apresentador? Competidor e apresentador. Fala aí, por quê? Eu, competidor, e ele... Ah! Apresentando sendo pela primeira vez comigo. Entendi. Entendi. Ah, entendi. Qual é a expectativa? A expectativa é grande. Okay. Tem novos aí, novos animais que vão disputar hoje, mas estamos aqui para tentar também o primeiro lugar aí junto com a galera aí que está aí. Obrigado e boa sorte, viu? De nada. Valeu. Eu tô aqui com o Wagner Queiroz. Você tá com camisa de competidor, mas não é competidor não, né? Rapaz, patrocinar, ajudar... E não deixar que se perca essa cultura, Wagner, qual é a importância, você que é um apoiador desse tipo de evento, qual é a importância desse tipo de evento para nossa cidade, para nossa região, para o nosso estado? Não deixar morrer a cultura, isso existe aí desde quando eu era menino. E hoje meus filhos participam, não competindo, mas patrocinando, montando, ajudando. Apoiando. Não podemos deixar morrer, né? Entendi. Ok, obrigado e parabéns, viu, Wagner? Você já competiu alguma vez, não? Não. Por que nunca competiu? Você sabe montar, que eu sei. A coragem é pouca. É? Obrigado e parabéns, viu? Valeu. Chico se vira. Chico se vira. Leno. Leno, cadê o Leno de Leno aí, ó? Puxei, Leno. Ô, Baiuca, o que é que tá? É uma vacina individual? Explica aí. É um sorteio das baterias. Ah, explica aí pra gente como é que vai ser. Eu pensei que era uma competição geral. Nós temos 10 animais já inscritos e aí a gente vai dividir em 5 baterias. Ah, então vai ser duplas competindo, um contra o outro. Sabonete agora. E aí tá acontecendo sorteio agora. Ah, entendi. Agora. O que vai fazer? O cara desistiu. Ah, ele vai entrar com o único. Nós vamos premiar você com a frente. Teve um impasse aí, foi desistir alguém? Foi? Desistiu. Aí não dá pra fazer a. Mas Beto vai correr, Beto vai ter que correr. Vai correr. É. Yeah.
saiu. Tá vendo o tarado, vai ter saído daqui. Pera aí. Para, Sabine. Leva o jumento. Aqui, maluca, vai. Mata, vai, Sabine. E parece que nós vamos ter um novo campeão, viu? Aí, esse que perdeu. Ai! Agora! Ele tá ali nesse Então colocamos Beto e Arnaldo, que foi o Pedro da primeira, contra Rosenildo agora, que é o terceiro, que já estava classificado. Então agora é semifinal. Semifinal ainda. Semifinal. Logo após estaremos já a final.
aí, só para o povo entender, como é que tá agora? Tá, agora é a grande final. É a grande final? A grande final. Quem é que ficou na final? É Rosenilto e Mário Surdo. Rosenilto e Mário Surdo. Mário Surdo. É porque passou vários jegues aqui pro pessoal que tá em casa entender. Vai entender. A grande final é agora. Rosenilto e Mário Surdo. Ok. Alô, criança, é bem grande agora, viu? 50 mulheres com tudo. 3, 3, primeiro, segundo, terceiro lugar. E o Rosenilto? Esse aqui? Não, não, esse aqui. Mário Surdo, parabéns, irmão. Mais um ano também. Ano passado não ganhou. Dessa vez ganhou. Parabéns. E aí, Mário? Parabéns, viu? Tá feliz? Graças a Deus. Parabéns, me pegando de treveta ali, mas hoje foi, é diferente. Foi. Muito bem. O importante é que a gente tá aqui. É. Grande, o importante é? O importante a gente é? Tá daqui há 4 anos participando da Cone Jegue. Seja perfeito que for. Dá alegre. Durinho. Parabéns a Baiuquinha que faz o evento. Cadê os parabéns? E a todo mundo. A toda a equipe. Não é, gente. Vai ficar onde pra. Eu tô movimentando pra tomar. Vai entrar aí, tu vai. Nosso empresário forte. Patrocinador do evento também. Vamos agradecer a cada um. O Mieiro! Vem, meu amigo Paiuca! Meu amigo Paiuca! Premiar o segundo lugar aqui. Vai, Luca, premiar o segundo lugar. Olha o dinheiro. Mostra o dinheiro, pode passar o dinheiro lá. Quem quer dinheiro? Vai, olha, dois. Olha aí, segura. É isso aí. Segundo lugar. Secretário, desculpa, mas também pedido.